A transmissão está começando no YouTube, tá? A gente ainda não está ouvindo. Bom dia a todos e todas. Hoje, dia 9 de junho de 2021, a disciplina Tópicos Avançados em Economia Política Mundial e o projeto de extensão derivado dessa disciplina não é, recebe o professor é, Vitor Skin é, O professor Vitor, ele é graduado e licenciado em História pela Universidade de São Paulo, aonde é, ele fez também o seu mestrado e seu doutorado em história econômica atualmente ele é professor associado da universidade federal do abc e credenciado coordenador e professor do programa de pós-graduação em economia política mundial na ufabc o professor vitor também atua nos bacharelados em ciências econômicas relações internacionais e no bacharelado em ciências e humanidades é, Ele realizou recentemente é, estágio pós-doutoral na Universidade de Londres. Não é? É, o professor Vitor é, participa desse nosso encontro de hoje é, para discussão do seguinte tema: Economia Política Mundial e o Espelho da América Latina e Caribe, o caso da Venezuela. O texto que serve como referência para esse encontro é o livro, recentemente publicado pelo professor Vitor, em 2020, é, chamado é, Sociedade e Economia na Venezuela, é, um, um sobrevoo ou uma discussão sobre o período bolivariano, 98-2018. É com muita satisfação, Vitor, que a gente te recebe, agradeço muito o seu interesse e, e a sua disponibilidade por participar do nosso curso. Fica à vontade, por favor. Obrigado, Gabriel. Bom dia a todos e todas. Obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês discutindo o tema do desenvolvimento na América Latina, né? Tomando aqui como base o caso da Venezuela. Parabéns pela organização do curso nesse formato formato mais acessível, né? Enfim, também sendo transmitido pelo, pelo YouTube. Então, parabéns ao Gabriel por ter assumido essa disciplina dessa forma tão tão competente, né? E eu estou aqui para, enfim, né? Como já disse o Gabriel, para abordar algumas questões de economia política internacional, mundial e Dentro disso, o caso da América Latina, de forma ainda mais específica, é o caso da Venezuela, não é? Então, deixa eu situar vocês um pouco sobre o contexto desta pesquisa, para que nós depois falemos da pesquisa em si e possamos debater a, aspectos da pesquisa juntos, não é? Então, em primeiro lugar... Eu gostaria de dizer que eu não sou especialista em, na economia da Venezuela. Isso é uma coisa importante de ser mencionada. E eu já vou explicar por que em que contexto esse livrinho aqui nasceu. Esse livrinho nasceu num contexto em que eu estava é, chegando em Londres com um projeto de pesquisa ainda muito aberto né, sobre a América Latina contemporânea. Esse foi o projeto com o qual eu cheguei ali na Universidade de Londres com o Alfredo, o professor Alfredo, e que já não está mais nas suas, está na, em outra universidade. E eu cheguei, enfim, em Londres com algumas ideias muito abertas, né, com um projeto assim guarda-chuva bem extenso, ainda um pouco que tateando algo mais específico que eu gostaria de desenvolver ali no meu doutorado, no meu pós-doutorado, que, enfim. É, o pós-doutorado é uma situação muito propícia para você estudar e fazer uma pesquisa. Em primeiro lugar, porque você não, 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 não tem atribuição de carga didática na universidade. Em segundo lugar, porque no caso de Londres você tem acesso a muito material, tanto ali na, na biblioteca das SOAS quanto na biblioteca da London School, que foram as duas que eu mais usei para, para enfim desenvolver a minha pesquisa e naquelas circunstâncias, né, em 2019 ainda não havia não havia pandemia, eu tinha só uma filha na ocasião minha filha já estava grande estava tá, indo para a escola então eu tive a oportunidade de parar um ano coisa que fa fazia muitos anos eu não fazia mais né eu praticamente comecei a dar aula desde que eu entrei na graduação e nunca mais parei de trabalhar e dar aula fiz meu doutorado inclusive sem bolsa de forma que essa, essa oportunidade que eu tive em 2019 de parar quase tudo para estudar foi muito, enfim, foi muito produtiva. Né? Então, o contexto foi esse: eu cheguei lá na SOAS com um projeto sobre a América Latina. E o contexto internacional, ou melhor dizendo, o contexto na América Latina, como vocês devem se lembrar, era a de posse dessa desse atual governo que. Que existe no Brasil, né? Eleição e posse. E, e vocês devem se lembrar que esse governo, quando ele tomou posse, ele adotou, pelas razões que nós conhecemos, adotou um, um, uma postura muito belicosa, né? Com relação à Venezuela. Eles é, cogitaram fazer uma guerra por procuração. Né, vocês devem se lembrar do contexto de 2019, do início de 2019, eles cogitaram, se reuniram, né, vice-presidente com autoridades norte-americanas para debater uma eventual agressão à Venezuela. Então, é, só isso, já... Um segundinho. o que... fogão... Um... Um... Só um segundinho. Então, só, só essa postura que o, o governo do Brasil adotou com relação à Venezuela, que era uma postura absolutamente absurda, sob todos os pontos de vista: econômicos, militares, humanos. Né? A Venezuela é um parceiro comercial do Brasil, como vocês bem sabem. Fazem muitas décadas já que não há nenhuma guerra na América Latina. A Venezuela é parte do Mercosul, ainda que nesse momento esteja suspensa. Isso era um contexto completamente absurdo, a discussão de uma guerra Brasil-Venezuela, é uma coisa que é, é indefinível. né Mas vocês devem se lembrar, é um contexto do governo Trump, é um governo, esse governo que nós temos aqui no Brasil hoje, e alguém, alguém no governo brasileiro, é, teve a frieza de dizer não. Olha, não, não vai dar certo esse negócio. Por que, que não vai dar certo? Porque ah, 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 alguém nas Forças Armadas, ou alguém, alguns, disseram para os americanos, que os americanos também sabem, né? Olha, nos últimos anos o Chaves comprou comprou muitas armas dos russos. Eles têm uma bateria de de brinquedinhos novos espalhadas pelo país inteiro. Então, o que, que vocês estão propondo? Nós vamos entrar pela Amazônia? Inviável. Nós vamos entrar por Caracas? Só em Caracas você tem. Quanto, quantos membros tem a Guarda Nacional Bolivariana? 5 milhões, 6 milhões armados? Com a 47? Então, alguém no governo brasileiro disse isso para os americanos. Que os americanos queriam fazer esse negócio por procuração. Eles queriam dar as armas, eventualmente, um pouco de financiamento, e levar o exército brasileiro. Mas alguém disse que nós não, não tem condições de fazer isso. Então. Era um contexto realmente absurdo, um contexto assim, muito é, perturbador, que acabou me chamando a atenção, então, para estudar a questão da Venezuela. Foi, foi Na verdade, foi, como vocês bem sabem, né? Nós estamos aqui na universidade, na pós-graduação. Eventualmente, a escolha dos temas que nós fazemos é, também está ligada a critérios que não são só puramente científicos, né? E ao lado disso, ao lado desse contexto. É, das relações Brasil-Venezuela, houve também, havia, eu percebi que havia na Europa, e eu também circulei bastante na Espanha, onde eu fiz parte da pesquisa, havia uma, como vocês também imaginam, né, no contexto europeu atual, uh, havia muito desconhecimento. Né? E, na verdade, não só desconhecimento, mas havia um, um enviesamento da, da noção sobre as coisas que estavam acontecendo na Venezuela particularmente da, da crise econômica que a Venezuela sem dúvida estava vivendo, né, já desde a crise de 2008. Então, você conversando com professores, com acadêmicos, alunos, né, ou até mesmo com as pessoas comuns, você nota que, que a maneira como eles veem a América Latina já é uma maneira, né, esquisita. É uma maneira, né, de, enfim, que revela muita ignorância sobre as coisas que acontecem aqui, mas particularmente sobre a Venezuela. Então eh, esse projeto que eu que eu tinha quando eu cheguei em Londres ele acabou, eu acabei afunilando ele para eh, responder uma pergunta de história econômica e de economia política. E a pergunta era esta, né? O que é que levou a crise na Venezuela? essa crise que, se vocês olharam bem lá no, na primeira página do meu livro, é, é a maior crise econômica pela qual a Venezuela já passou, e eu poderia dizer para vocês que, em termos do PIB, de, de PIB, talvez tenha sido a maior crise econômica de um país latino-americano no século XX. É uma afirmação, enfim, que é difícil de fazer, porque sistema de contas nacionais só começou a ser desenvolvido nos anos 30, mas é, é uma afirmação que não está muito longe, não estaria muito longe da verdade se ela não fosse corroborada pelos fatos, né. É realmente uma, uma crise, e até coloco ali o gráfico, né, de comparação da Venezuela com outros países da América Latina, e vocês veem que a partir de 2011 a, a inflexão é, distoa de distoa de do caso da América Latina, né. Acho que vocês devem ter acesso ao PDF, né? Não circulem o PDF, por favor, era para a nossa aula aqui de hoje. Então, vocês podem notar que o caso da Venezuela aparece como sui generis no contexto latino-americano, e já era é um contexto de desaceleração. Então, você veja que é, quando você se depara com o caso sui generis, que destoa do resto, aí você tem uma pergunta de pesquisa, né? O que é que aconteceu na Venezuela de, de tão diferente? para que o comportamento da Venezuela tivesse tido esse, esse perfil que vocês estão vendo aqui na página 5 né, do prefácio do meu livro. Então a pergunta era essa, assim colocada de forma né, abrangente. Como é que eu cheguei nesse tema? Eu cheguei através desses passos. Né? Cheguei em Londres com um projeto muito aberto, e aí as coisas... Coisas esquisitas foram acontecendo no contexto internacional, não são não, não coisas esquisitas, mas coisas ruins, né? Aí a possibilidade dessa eventual agressão Brasil-Estados Unidos contra a Venezuela, a discussão que eu também, é, enfim, com a qual eu tomei contato em Londres e também em Madrid. Tudo isso juntou, né, com. se juntou e eu acabei buscando então fazer um estudo sobre um assunto. É, com relação ao qual eu não era especialista e não sou especialista e continuo não sendo e nem pretendo ser especialista em economia da Venezuela, né. Inicialmente, a, a, minha, a minha proposta ou a minha ideia era redigir um artigo, né, era fazer um artigo sobre Venezuela e eventualmente outro sobre o Brasil, coisa que eu fiz e tá lá até agora, eu não acabei não publicando esse artigo que eu escrevi sobre o Brasil, porque o artigo não estava muito bom, na verdade, e eu entrei num, num tema que é muito difícil de ser resolvido, não veio ao caso aqui. Então, a ideia era essa, era usar aquele projeto e fazer vários estudos de caso. Né? Porém, à medida em que eu fui estudando, pesquisando a, a situação da Venezuela, né, em que eu, enfim, baixei muita coisa também lá nos russos, né, no site dos russos, Usei muita coisa na, na, nas bibliotecas de Londres, na Complutense de Madrid também, tinha muito material. Enfim, à medida que eu fui né, estudando melhor, eu acabei me interessando mais pela, pela trajetória da Venezuela, justamente devido a essa, em primeiro lugar, essa peculiaridade dessa crise enorme pela qual passou a economia deles desde 2011, e também pela peculiaridade de a Venezuela ter tido desde 98 com a pres primeira presidência do Chávez, não exatamente desde 98, mas desde 2003, quando o Chávez, enfim, não vou entrar nos detalhes aqui, vocês devem ter lido, quando o Chávez ele adota então uma guinada mais à esquerda e declara que ele vai então fazer uma, uma administração socialista. Né? Então isso também despertou o meu interesse, porque era um caso diferente do resto da América Latina, o único país socialista que a América Latina tem é Cuba, mas Cuba, enfim, o socialismo já tem uma história prévia, e a própria figura do Chaves acaba, quando você começa a entrar em contato com, com a história do Chaves, a figura do Chaves, a própria figura do Chaves é muito interessante em termos históricos, em termos econômicos, né, o Chaves, né, essa figura tão tão criticada né, nos meios de comunicação ocidentais, e eu vi isso né, com meus próprios olhos na, na Europa e no Brasil também, que é só um satélite da Europa e dos Estados Unidos. A própria figura do Chaves é um convite, foi um convite para o estudo também da maneira como ele pensou né, a, o socialismo venezuelano, o socialismo bolivariano. Né, o Chaves, figura extraordinária. O Chaves, né, extraordinário um cara que vem de uma família muito humilde, filho de professores, é, artista, né, pintava quadros, né, se especializou, também gostava de beisebol e saiu do campo, etc. Teve oportunidade de estudar em, em alguns colégios mais preparados, e chega em Caracas. Né, dividido entre o, o beisebol e, e o exército, acaba indo para o exército, e no exército ele se politiza. Mas ele se politiza num sentido não como tudo isso que está aí, né, essa expressão que ficou muito comum né, no Brasil nos últimos anos, mas ele se politiza num sentido progressista. E ele começa a estudar, né? Ele começa a estudar história, começa a estudar economia, estuda filosofia. Ele é um, muito estudioso, muito aplicado, o Chaves. E vai muito carismático também, né? vai crescendo dentro do exército, vai conquistando muita simpatia, né? vai, vai se destacando, né? crescendo em, em termos de patentes. E até o momento em que ele se vê né, combatendo guerrilheiros. Né, tudo está lá na biografia do Inácio Ramonet, que o Inácio Ramonet escreveu sobre o Chaves. Não é exatamente uma biografia, é uma entrevista. Né? Comprem esse livro, esse livro é muito legal. E o Chaves, enfim, a história do Chaves, né, da relação dele com a história da América Latina, ele lia muito sobre a história da América Latina, conhecia os principais líderes, as doutrinas. A figura dele também foi um convite para fazer esse estudo. Né? Que estudo? Quer dizer. Por que a Venezuela enfrentou essa essa crise profunda em termos econômicos? E qual é a relação que isso teve, né, com a maneira como o Chávez pensou a política venezuelana, a política econômica, as relações internacionais? Né? Daí tem uma série de, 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 de questões secundárias que você vai derivando, né, dessa pergunta, dessa pergunta principal que você fez, que eu fiz, né? Quer dizer, por é que um cara brilhante como Chávez foi um, um líder né muito inteligente que é estudioso é diferente dos líderes que a gente tem inclusive no Brasil que não gosta de estudar não gosta de ler né Chávez era estudioso era aplicado por que que um cara genial como Chaves em tantos aspectos é, por que por, por que, que não funciona no sentido estritamente econômico funcionou em muitos outros sentidos né mas por que a crise? Por que, por que, que o agravamento? Por que, que, por que a situação se descontrolou? Né? Particularmente depois que ele morre, em 2013. É né? então, uma outra pergunta interessante. Basta você ter um grande líder? Basta você criar um, um grande movimento? Não basta. Né? Então, esse é, o, esse, é o, esse é o contexto da coisa. E voltando, a minha ideia foi, era escrever um artigo, mas eu acabei. Eu, eu escrevi esse artigo, de fato, o artigo empírico, o capítulo empírico que vocês têm aqui no livro, que é o capítulo o capítulo empírico, é o capítulo 4. Esse capítulo 4 eu redigi, foi o primeiro capítulo que eu fiz, e eu enviei para uma revista americana, para a Latin American Perspectives. Né? E eles gostaram do artigo... Mas depois que eles deram resposta, eu estava continuando a fazer a pesquisa. E a pesquisa tinha crescido muito. E aí surgiu a possibilidade de publicá-lo pela, pela Springer. né? De forma que eu é, acabei, enfim, agradecendo a revista, mas disse que eu ia soltar em forma de livro. E o livro foi ganhando terreno e chegou. Não é um livro grande, como vocês podem ver, mas ele chegou nas suas 120 páginas. Né? Então, essa história. Digamos assim, é, a história do, do livro em si, né, que eu fui escrevendo ao longo de 2019, e aí foram acontecendo outras coisas na Venezuela também, como vocês se lembram, o agravamento da crise, houve, uma, houve várias tentativas de golpe. O governo americano, o governo, no caso do Trump, ele aumentou e praticamente estrangulou a economia da Venezuela, colocou a economia da Venezuela na mesma situação em que Cuba está hoje. Chegando ao absurdo de proibir que, que navios aportem na Venezuela. É uma coisa completamente criminosa. Né? E mais importante, não só isso, mas mais importante, o governo norte-americano praticamente expropriou os ativos da PDVSA nos Estados Unidos, a Cítico. Entregou para aquele indivíduo que buscou um golpe, que é um indivíduo praticamente inclassificável. Não vamos nem mencionar o nome aqui, porque não não vale a pena, entregou os ativos da, da, da PDVSA nos Estados Unidos para ele, para esse movimento golpista os ingleses expropriaram uma quantidade imensa de ouro que o Banco Central da Venezuela tinha em Londres então o governo inglês agindo também por procuração o governo da, da Espanha seguiu exatamente o que o governo norte-americano quis que ele fizesse era um governo supostamente progressista do PSOE na Espanha, mas eles fizeram tudo o que os americanos pediram, uma coisa completamente ridícula, que só se explica pelo fato de que a Espanha é um país ocupado militarmente pelos Estados Unidos. Essa é a expressão correta. Então, em 2019, muitas coisas aconteceram que me animaram também, no sentido intelectual, a conduzir o livro. O livro não chega até 2019, como vocês viram, ele vai até 2018, mas o a quantidade de coisas que foram acontecendo foram realmente surpreendentes, né? os Estados Unidos embargaram a PDVSA, a compra de petróleo, praticamente proibiram que outros países fizessem comércio com a Venezuela, emitiram ordens de prisão para vários líderes, expropriaram o que eles podiam expropriar de contas que havia de líderes e políticos venezuelanos ligados ao chavismo nos Estados Unidos, mas um desastre 2019 foi um desastre. Né? De forma que é, tudo isso levou ao livro. Né? Insisto, eu não sou um especialista em Venezuela, mas a maneira como eu construí a coisa ajuda ou esclarece é, aspectos importantes da economia da Venezuela que não estavam escritos em inglês até 2018. Então, se o livro tem algum interesse, está aí o interesse. Isto é, eu faço uma devassa nas contas nacionais da Venezuela, tanto as que estão publicadas pelo Banco Central quanto as que estão publicadas pela CEPAL. Ambas têm os seus defeitos, os seus problemas, mas juntas, uma análise pode esclarecer muitos aspectos importantes do porquê da crise. E eu busquei escrever também em inglês, não só porque eu estava em Londres, mas para que esse material tenha uma ampla circulação muito maior do que se ele fosse escrito em português. E aí, é claro que entra também o meu interesse como analista progressista, né, do caso da Venezuela em dizer de forma não ideologicamente isenta, porque eu tenho uma simpatia pelo projeto bolivariano, claro que eu tenho, mas dizer de uma maneira isenta em termos objetivos ou científicos, por que, que aquilo acabou né, entrando no caminho que a gente viu que entrou? Crise econômica, crise social e hiperinflação. O que é, o que, é que levou a economia a esse estado? Então, o meu interesse foi dizer, afirmar, depois da análise de dados, depois da, da interpretação desse período relativamente longo, né? O meu objetivo foi um pouco ponderar as causas que levaram à crise econômica na Venezuela e historiar as sucessões de crises, porque não aconteceu uma crise apenas. Aconteceu maneira similar ao que aconteceu aqui no Brasil também, tal como eu coloquei naquele meu livrinho sobre o governo da Dilma, aconteceu uma, aconteceu uma série de crises sucessivas que levaram a Venezuela a apresentar esse perfil econômico. Fala que é, nós não podemos dizer, nós podemos dizer, enfim, num debate político na mesa do bar, mas nós não podemos dizer como cientistas sociais, como economistas políticos, que a crise da Venezuela pode ser atribuída a um ou outro fator apenas. Não dá, né? Porque é isso que é feito, inclusive nos grandes, nas grandes revistas. Eu até cito alguns artigos aqui das revistas, né, supostamente mais qualificadas americanas, inglesas, em que o poder de fogo recai so, todo sobre é... Sumiu a. É comum isso aqui, Gabriel? Que a, a tela apague e, e acenda outra vez? É assim mesmo? Que ele funciona? No StreamYard? Então, talvez seja alguma falha de internet, mas como ninguém está comentando nada, eu acho que as coisas estão caminhando bem. Continua falando normalmente. Continua normalmente. Está bem. Tá bem. Alguém por acaso percebeu? Alguém que está acompanhando? A exposição do professor Vitor percebeu alguma coisa, algum problema significativo? Se alguém Porque a, é, a tela não... escureceu e eu fiquei com medo de ela ter cortado e eu falando sem sem que a transmissão. Eu acho, eu acho que não, o pessoal está comentando que está tudo certo. Tá bem. Caso alguém tá perceba bem. alguma coisa mais significativa, comenta pelo chat, por favor. Tá bem. Desculpe. De forma que a, o esforço do meu livro, que é um livro de história econômica, história social, na tradição na melhor tradição da historiografia, né, estruturalista, é um livro que buscou então respostas para uma crise e, diferentemente, como eu estava comentando, diferentemente do que, do que estão, estavam fazendo e fazem ainda os grandes as grandes revistas, né eu, evidentemente, não, não vou atribuir ao governo do Chaves e depois ao Maduro a responsabilidade principal para a crise econômica e social que o país apresentou. Ainda que a, a política econômica do Chaves e do Maduro tenham apresentado muitos defeitos, muitos limites. Então, evidentemente, não é o caso aqui. De nós fazermos uma análise romântica de nada. Né? Nem do projeto chavista, nem de nada. Não é assim que funciona a ciência social. É uma coisa muito difícil de a gente conseguir, viu? Vocês que também fazem, fazem mestrado, doutorado nessa área, nós conseguimos um certo distanciamento do objeto de estudo que a gente tem. Por mais simpatia que nós tenhamos por esse objeto de estudo. Né? Por mais admiração que você tenha por aquele líder ou por esse movimento, por, esse, por essa corrente, é uma coisa muito importante isso, né? Nós adotarmos um certo distanciamento para que nós também não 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 nos confundamos, não, não nos percamos em brumas. Então, quer dizer, o, na, no livro tem uma análise também do papel da política econômica já vou comentar aqui com mais detalhes né? tem uma análise disso mas tem outras coisas também e, e essas outras coisas foram mais importantes essa é a provocação que eu fiz no livro no sentido político né e no sentido das coisas que estavam sendo ditas na Europa e nos Estados Unidos então Quais foram essas coisas? Né? O que o que aconteceu em termos da história, em termos cronológicos, que levasse a Venezuela a esse desastre econômico? Né? Cinco, seis milhões de pessoas aparentemente deixaram o país. Né? Eu, na Espanha, encontrei muitos venezuelanos. Muitos. Se tornou assim absolutamente comum né, que tinham saído nesse momento. De forma que nós já estamos aqui, então, no conteúdo da minha obra, né, do, do meu pequeno livro, e eu vou resumir aqui, não vou entrar em tantos detalhes, vou resumir as conclusões às quais eu cheguei. Bem, tudo começa com a eleição de Chaves, em 98. Vocês sabem que o Chaves, ele tentou um golpe em 92, ele ainda era membro do exército venezuelano o golpe de 92 ele vem numa sequência de eventos dramáticos de uma Venezuela endividada empobrecida de uma Venezuela com um agravamento de problemas sociais né? então o povo fez uma manifestação na, nas ruas, essa manifestação foi reprimida duramente com com a morte, inclusive, de muitas crianças e adolescentes. América Latina, né? América Latina é esse desastre em qualquer lugar. né E isso criou o Caracasso, né? E a repressão ao Caracasso criou uma... um contexto político propício na leitura do Chaves para um golpe, né? O Chaves, ele já via, junto com seus... É, companheiros no exército, já via preparando um golpe há 10 anos mais ou menos, desde o final dos anos 70. O Chávez tomou uma decisão de permanecer no exército. Ele ele muito influenciado pelas ideias do socialismo, pelo nacionalismo latino-americano, pela teologia da libertação. Essas são as correntes do Chaves, né? Socialismo, bolivarismo, é, muita admiração pelo Fidel Castro, por outros líderes latino-americanos, por um Vargas. O Chaves é decididamente uma pessoa progressista de esquerda, mas ele não era ortodoxo. Então ele vai manter um diálogo com outras forças de esquerda na, na Venezuela, com o Partido Comunista, se reúne com os líderes, e ele vai desenvolvendo a sua ideia de, de uma via nacional para o socialismo que não. Que não replicasse a União Soviética, mesmo porque a União Soviética havia acabado de acabar, como vocês bem sabem, em 91. Né? A União Soviética acabou, e essa é uma coisa muito interessante do Chaves, que, diferentemente dos, da maioria dos líderes, aparentemente progressistas, em escala internacional, o Chaves não aderiu ao neoliberalismo. Não é óbvio isto, porque o fim da União Soviética foi avassalador, como vocês sabem ou se lembram. E ali em 91, 92, o Chaves manteve a sua convicção como uma pessoa de esquerda, inclusive foi a Cuba, discursou na Assembleia Nacional Cubana, conheceu o Fidel Castro, já era uma pessoa conhecida depois que ele tentou o golpe. Ele se manteve como uma pessoa de esquerda e esse golpe fracassou. E o Chávez foi preso. Né? Então o Chaves ficou preso alguns meses, mas ele ficou muito famoso. Quando ele foi preso, ele deu um discurso na televisão rápido, deu, deu uma entrevista e disse né, aquela frase famosa: né? Companheiros, por a hora não no pudimos vencer, pero por a hora. Quer dizer, até, até, a, no, até o momento não conseguimos, mas vamos voltar. Enfim, ele. Depois é, ele tem uma, enfim, é absolvido pelo, pelo governo venezuelano e decide, então, se candidatar a presidente e né, fazer uma campanha. Ele une uma série de, de forças progressistas, com o apoio de muitos comunistas também. E o agravamento da crise na Venezuela, nos anos 90, né, são duas décadas de crise neoliberal na Venezuela o agravamento da crise da Venezuela. A incapacidade das elites venezuelanas tradicionais de tirar o país daquela situação, a fama que ele conseguiu, seja como militar, seja como povão, né? quando ele saiu da prisão foi uma coisa né, monstruosa, né? foi recebido nas ruas caracas, multidões, né? Saíram para recebê-lo. E tudo isso, então, levou à eleição dele. Ele foi eleito em 98. Inicialmente, ele, ele não vai. Ele não vai administrar a Venezuela de forma radical. Ele chama muitos quadros moderados para o seu governo. Ele mesmo tem uma visão moderada né, de como iniciar um processo de transformação. Mas não se enganem: o Chaves, de 98, já é um socialista. Ele já é um desenvolvimentista. Ele já tem noção clara de que a economia da Venezuela tem muitos problemas dentro deles a hipertrofia do setor de petróleo. Então eu fui analisar os planos econômicos do Chaves né, e do governo dele desde 98 e como eles foram se transformando. Mas ali, já no primeiro de 98, eles têm uma visão muito clara. O Chaves se assessorou muito bem com economistas competentes. Né? Eles têm uma visão muito clara de que eles teriam que diminuir o papel do setor de petróleo na economia e diversificar a matriz econômica da Venezuela. Eles têm consciência clara disso. Isso é uma coisa, a primeira coisa que chama atenção. Não é que o Chávez é um neófito. Ele não é como certos presidentes que nós temos aqui na região. Ele não é um Lumpen. Não é miliciano. Ele não está a serviço das forças mais obscuras que o país teve. Ele não, ele não tem amigos torturadores. O Chávez é um indivíduo que está canalizando uma, uma corrente progressista no país. Essa corrente que é o quê? Ela quer igualdade, ela quer democracia, ela quer soberania nacional. É completamente diferente. Tem até um certo presidente, não vou mencionar aqui porque não vale a pena também, que em 92, esse presidente que, é, que eu estou mencionando, que era de direita já em 92. Ele apoiou a tentativa do golpe, de, do golpe da Venezuela do Chávez, mas ele não sabia que o Chávez aquele golpe era um golpe né, contra o Estado burguês, não era um golpe a favor do Estado burguês. E, então, em 98, o Chávez assume, ele assume de forma moderada, né? E mas já tem uma consciência clara da necessidade da diversificação, da necessidade de alterar a estrutura agrária da Venezuela, da necessidade de, de de depender menos das importações, da necessidade de distribuir a renda, da necessidade de assegurar-se do controle do petróleo, da PDVSA, que parte, praticamente 10 anos depois de ter sido criada, 15 anos, ela tinha praticamente sido retalhada, privatizada, investia mais fora do país do que dentro do país, investia mais nos Estados Unidos e mais em outros países do que na própria Venezuela, então, a Venezuela, ela era uma das economias mais contraditórias da América Latina. Até mais do que, do que o Brasil. Porque ela ela era é hipertrofiada no petróleo. Nas exportações são mais de 90% de petróleo bruto. <laughs> o resto é um pouco de ferro, um pouco de químicos, mas é muito pobre a pauta de exportação, era muito pobre. E a... Além disso, a Venezuela já naquele momento é um país hiperurbanizado, né? A produção agrícola muito baixa, famílias camponesas cada vez mais deixando para trás uh, os seus pedaços de terra, quando tem, indo para Caracas, indo para as maiores cidades, Barquisimeto, etc. As maiores cidades da Venezuela. Então a Venezuela era um caldeirão de contradições. A, a economia da Venezuela, tal como já disse o Celso Furtado, né, naquele estudo clássico que ele fez, que eu li, que foi muito útil, o estudo do Venez, da, do, que o Furtado fez da, do subdesenvolvimento com abundância de divisas, a Venezuela flutuou né, ao sabor do comércio internacional, do preço do petróleo e da quantidade de petróleo exportado, sem que nesses 15 anos, depois que a PDVSA foi criada, o objetivo de criação da PDV tivesse sido cumprido. Qual era? Tal como dizia lá o Rômulo Galegos: né? semear petróleo. Essa expressão era muito comum na Venezuela. Vamos semear petróleo. Isto é, vamos utilizar o excedente do petróleo para industrializar a Venezuela. Isso não havia sido atingido né? ali, meados dos anos 90. Então, o Chaves e os, os quadros com o qual ele trabalhou, muitos romperam depois com ele, eles têm consciência disso. Eles não são ignorantes. Né? Eles não são... Eles não chegaram ontem na política. O Chaves, inclusive, fez, começou um mestrado, né? depois que ele saiu do Exército, ele estudou administração, estudou planejamento, ele tinha noção. Né? E você, basta que você assista as entrevistas dele, que você leia as coisas que ele escreveu, você vê que teve... Uma pessoa super preparada, né? Então, uma, tinha uma memória excelente, lembrava tudo de cabeça, assim, uma coisa fantástica. Lembrava os dias dia, mês, ano, hora em que as coisas aconteciam. Então ele assume em 98. Mas ele já. Quer dizer, o, o governo dele, assim como aqui no, no nosso país ou em outros, ele não era o governo que as elites queriam. E tampouco era o governo que os americanos queriam para Venezuela. Né? Foi eleito e ele tenta governar. Uma das primeiras coisas que ele faz importantes é fazer uma constituinte, como ele havia prometido: falei, vamos fazer uma nova constituinte aqui para a Venezuela, porque aqui tem a constituição que tem não presta. Então, mobiliza a população, muita discussão, debate, debate mesmo na periferia, né? na base da sociedade. Que é essa que é a coisa bonita que o Chaves conseguiu, ele mobilizou o povão. Mas não é mobilizar para ir para a igreja. É mobilizar no sentido político. Olha, você é um cara que tem direitos sociais, políticos. Politizou a massa. Ou faz a constituinte, não é uma constituinte socialista, mas é uma constituinte muito progressista. Com foco em direitos trabalhistas, direitos sociais, uma crítica ao neoliberalismo, etc. E a Constituinte teve uma coisa muito importante, que foi a, a renacionalização do petróleo e da PDVSA. Então, como eu já disse em várias ocasiões, em que eu falo da Venezuela ainda, eu já nem quero falar porque não estou mais estudando o caso da Venezuela. Então, eu até fico um pouco sem jeito, quando eu recebo esses convites, eu falo tudo, mas eu não quero mais falar, porque a pessoa precisa estar acompanhando né, o contexto de forma mais atenta, coisa que eu não estou fazendo desde que eu terminei o livro. Mas é uma coisa muito interessante que eu sempre falo, que o Chaves, ele tomou uma atitude que foi uma das mais corajosas que um líder do terceiro mundo tomou, que foi nacionalizar a maior reserva de petróleo do mundo. Só nisso, só nessa Transição, evidentemente o Chaves é o líder no movimento, tem outros também, mas só nessa transição o Chaves já saltou mil casas na frente de qualquer outro líder que aparecer aqui, só nisso, porque a quantidade de riqueza é muito grande, é uma coisa abismal. Né? Então ele vai irritar quem? Ele vai irritar engenheiros da PDVSA, técnicos da PDVSA o governo americano, a Shell, a ExxonMobil, ele vai irritar gente muito poderosa. Muito poderosa. Ele não vai irritar o miliciano aqui da, do bairro do lado, não é isso. Ele vai as forças mais poderosas da economia política internacional, ele vai e vai enfrentar. Porque essas forças queriam uma PDVSA fracionada privatizada, investindo nos Estados Unidos ou em outros lugares explorando o petróleo sem pagar imposto porque essa é a coisa o que a Shell quer na Venezuela? Ela quer pagar imposto para o governo venezuelano montar escola? por favor nós estamos no curso de pós-graduação em economia política internacional mundial qual que é o interesse da ExxonMobil na Venezuela? É financiar a industrialização da Venezuela? Por favor, não sejamos inocentes então, Chaves e o movimento bolivariano se assegura, né, da principal fonte do excedente potencial que o país tem. Qual que é o excedente que pode financiar qualquer transformação na Venezuela? O que, que a Venezuela mais tem? No momento é petróleo. Então, nos asseguramos disso. Então, nacionalizou o petróleo. Mas. Mas não, mas em decorrência do que eu acabei de mencionar, os senhores e senhoritas podem imaginar as consequências que isso vai ter. Que consequências que isso vai ter? Descontentamento por parte da classe dominante e da política americana na Venezuela. E esse descontentamento ele vai virar o que? Propaganda diária contra o Chaves na televisão, nos jornais, na internet que estava né, crescendo cada vez mais mobilizações de setores descontentes tudo isso culminando, então num golpe dado por membros das forças armadas por uma parte das forças armadas com a elite civil com o apoio dos Estados Unidos um golpe a paralisação da PDVSA entre 2002 e 2003 Poucos anos depois que o Chaves assumiu, se você pensar bem. Né? A, a PDVSA parou, estrangulou a economia do país, e veio a tentativa de golpe que tomou o poder por dois, três dias. Então, veja, a primeira administração do Chaves ela já está conturbada por, por essas questões. É, a PDVSA para, o preço do petróleo ainda não estava subindo tanto quanto ele vai subir depois de 2002. A oposição é intensa, interna e externa. É difícil você governar nesse contexto. Né? Então, já aí já começa. Né? Então, vem o um golpe. E o que acontece, então? O Chaves consegue mobilizar um apoio popular enorme nas ruas. Assistam lá aquele documentário: A Revolução Não Será Televisionada. Daqueles cinegrafistas irlandeses que estavam na Venezuela para fazer um documentário sobre o Chaves e acabou, eles acabaram né, testemunhando o golpe enquanto eles estavam lá. Então, a mobilização popular é imensa, a classe dominante venezuelana não consegue manter o Chaves preso e manter o Pedro Carmona por muito tempo no poder, o povão toma as suas de Caracas, inicia-se ali um pequeno, pequeno não, inicia-se um, dá-se um início de uma provável guerra civil, é, e eles acabam, então, dando um passo atrás e soltando o Chaves. O Chaves volta, comoção nacional, e quando o Chaves volta, ele toma uma decisão. Que decisão que é essa? A decisão que eles tomam, ele e os outros dirigentes né, do, do bolivarianismo, do chavismo. A decisão é, agora, é, é tudo ou nada. Nós não podemos ficar mais esse banho-maria aqui, brincando de democracia, enquanto nós estamos enfrentando essas forças tão poderosas, que não querem o avanço da Venezuela pelo bem. Qual que é o avanço pelo bem? Eleições livres, Constituição, Império da Lei, esses caras não querem isso. Então como é que nós vamos fazer? Nós vamos fazer de um outro jeitinho. E aí então é esse o contexto de 2003 em que o Chaves dá aquela guinada, ele acentua uma coisa que ele já era, mas agora ele torna a ideologia particular dele, que é uma questão, né? Qualquer presidente da República pode ter a sua ideologia particular, o fato o fato dele ter não significa que ele vai conseguir caminhar nesse sentido. Que era o caso do Chaves. Mas a partir de 2003 ele vai unir as suas coisas. Ele vai, Não, nós vamos agora para um outro caminho. Ele vai chamar de um socialismo bolivariano, um socialismo venezuelano. A nossa. Nós vamos aplicar a nossa, a nossa visão de socialismo. Por que, que ele está fazendo isso? Para mobilizar politicamente a população num sentido mais forte que essa coisa que o Chaves leu também, né? Ele é um grande político, né? Se nós ficarmos com uma conversinha social-democrata, se nós ficarmos com uma conversa muito muito leviana, isso não mobiliza ninguém. Ele entendeu o papel do carisma, ele entendeu o papel da emoção na política. Ele leu lá, por exemplo, o Ernesto Laclau, que é um teórico argentino que fala justamente isso, sobre o populismo. Ele leu esse cara. Então, se nós ficarmos só com uma conversa muito institucional, nós vamos desmobilizar. Nós vimos isso acontecer no outro país aqui da América Latina, maior que a Venezuela, não vou mencionar o nome. Nós vimos isso acontecer. Se nós ficarmos só com uma conversa da República, a República, a República, a República, nós somos isentos. Nós não vamos chegar a nenhum lugar então chaves faz um, toma uma decisão que é muito pensada é friamente pensada a decisão dele de como, como ele disse né, levantar a bandeira dele socialismo é uma decisão muito pensada porque você tem aí um mecanismo de mobilização popular muito mais forte do que se você só distribuísse esta básica esse socialismo é um socialismo inteligente também, porque ele não rompe com a religião. Ele faz uma reinterpretação de Jesus na linha da teologia da libertação. Quem foi Jesus? É o primeiro socialista. Ele é católico. O Chaves se diz católico. Se apresenta como um católico. Só que como um católico socialista. Então, leia a Bíblia, leia o Novo Testamento. Olha aqui. Esse, esse trecho é muito claro de que a Bíblia já mostrou que o socialismo. Ele, ele mobiliza a coisa politicamente essa é a primeira coisa que ele faz outra coisa importante que o Chaves fez porque ele aprendeu de forma muito dura é depois que ele voltou ao poder e foi reeleito ele vai purgar as forças armadas tem um respeito enorme no exército quem aqui apoiou o golpe Fulano se crê no meu trano, fora. Estás fora. Adiós. Aposenta o cara. Tira o cara da vida política. O cara vai fazer vai fazer política de pijama. No exército não. Na PDV, a mesma coisa. Quem aqui organizou o el paro? Ele, ele, ele. El. Fora. Anda te lá. Andate a Miami. Adiós. Ele purgou a E faz isso em, todas, em todos os níveis. No nível legislativo também. Suprema Corte de Justiça. Ah, muito interessante. Quem vai ser o próximo? Ele. Ele vai ser o próximo, ah. E o próximo? Ele. Ele vai indicando. Por quê? Porque ele é malvado? Porque ele é totalitário? Não é por causa disso, é porque ele entendeu a política na América Latina. É só isso. Coisa que nós não entendemos até hoje. Nós estamos aqui brincando de democracia e república. Ele entendeu como funciona. Então ele vai agir de acordo. No nível econômico, o que é que vai acontecer? Isso coincide com o um aumento enorme do preço do petróleo. Bum! No petróleo, os Estados Unidos estão comprando mais petróleo, maior preço, os chineses também. A economia internacional, pum, está em expansão em 2003, 4, 5, 6, 7. Então foi uma coisa muito curiosa como o Chaves deu essa Guinada e ele agora ficou com com recursos para bancar essa Guinada. Como é, que ele, como é que ele vai aplicar esses recursos? E aí nós entramos na questão da política econômica da Venezuela. Né? O Chaves, a política econômica, ela vai se dividir nessas rubricas que eu vou mencionar aqui a vocês. Eles subsidiam muitas coisas, alimentação mais barata, construção de casas, subsidiado pelo governo muitas compras de armas novas, né? Todos esses essa bateria de antiaérea, né? Que eles trazem da, da Rússia, colocam ali em todo o território nacional. Eles vão, ele vai montar uma milícia bolivariana, doutrinada politicamente para defender o país nessa linha, né? O Estado vai começar a criar empresas novas, Estatais, muitas vezes com, fazendo aquele esquema de joint ventures, faz com chineses, empresa de celular, vamos montar aqui com chineses, empresa de computador, monta com não sei quem, traz capital internacional de quem quer investir na Venezuela. Quem era? Rússia, China, e Irã. O Brasil também investiu um pouquinho, a construção civil brasileira fez obras na Venezuela. Então, quer dizer, o governo vai atuar como um, um agente, ele vai tirar tudo da PDVSA, né? O orçamento da PDVSA é ligado com o orçamento do Ministério da Economia. Tudo está na Constituição, quer dizer, a PDVSA é uma empresa do Estado e ela vai ser utilizada para fins de desenvolvimento, não né? é que virou essa, essa verdadeira palhaçada, né? de que a Petrobras tem que ser uma empresa que dá lucro para os acionistas estrangeiros. É ridículo. É coisa de neocolônia mesmo que, que nós somos. Ali, não. A PDVSA é uma empresa que existe para desenvolver a Venezuela, financiando o um projeto de desenvolvimento na Venezuela. Acabou. Não tem conversa mole. Então tá bem. Então, enquanto a, a, a PDVSA exportou, organizou a coisa, intermediou, até tem empresas estrangeiras até tem. Mas agora essas empresas estrangeiras estão atuando sob uma nova lei de hidrocarbonetos. Que é uma muito mais radical. Porque ela cobra imposto dessas empresas, não é uma não é um bacanal como era nos anos 80. Vem, explora e manda o dinheiro, não é bacanal. Então as empresas vêm, tem uma remuneração, claro que tem, tem lucro, mas também tem a dedução do lucro na forma de tributos. Então o Estado venezuelano se ele se reergueu de 2003 a 2007-2008. Foram feitas muitas coisas, então. Empresas públicas, subsídio ao consumo popular, a situação fiscal melhorou. Porém, o, o Chaves, o governo do Chaves, cometeu um, um. É difícil a gente falar em erro, tá? É isso. É isso que minha esposa está dizendo aqui para eu, eu evitar o juiz de valor. E eu, eu vou evitar o juiz de valor. Mas um aspecto da política econômica do governo até 2000, até na verdade até hoje, até hoje não, mas até dois anos atrás, um aspecto muito problemático foi a valorização do Bolívar com relação ao dólar, que eles nunca resolveram bem. Eles deixaram a moeda se valorizar e isso se traduziu num, numa, numa elevação muito grande das importações. Muito grande. Tem um gráfico aqui que eu coloco. Deixa eu ver se eu vou achar aqui esse gráfico. É difícil agora sem folhear o texto aqui. É, folheando assim rapidamente. Mas tem um gráfico aí, vocês devem se lembrar, que mostra que o, o cômputo das importações totais na Venezuela saltou de 20% para quase 50%. E, então, esse foi um aspecto muito problemático. Se você conversasse com Chávez Chaves ele te daria a explicação do Gunnar Myrdal. Ele diria, olha, é importante que as pessoas comam, se vistam bem, porque se elas não comerem e não se vestirem bem, elas não vão trabalhar bem e elas vão estar insatisfeitas. Então, é essa coisa que o Gunnar Myrdal descreveu lá na obra dele, né? que o consumo nos países subdesenvolvidos também é uma forma de investimento. Porém, o resultado que isso teve para a economia, em termos macroeconômicos... Não foi muito positivo, porque a participação da, do setor manufatureiro vai caindo ao longo do tempo. Então vai aumentando o setor de serviços. E o setor manufatureiro e a agricultura vão caindo, os dois setores produtivos, né? Em termos da abordagem teórica que eu escolhi. Então, esse é um aspecto da coisa que complicou. Porque você, você não aumentou a diversificação da economia no sentido produtivo. Você aumentou a diversificação da economia, e os dados mostram isso, pelo menos os dados oficiais, no sentido de diminuir a participação do petróleo e aumentar a participação dos serviços. Houve essa diversificação, que é o mérito da administração do Chaves, viu? É o mérito. Era um dos objetivos da, da política econômica quando ele, quando ele assumiu. Vocês podem consultar o gráfico. Deixa eu ver se eu, abro, se eu consigo achar rapidamente aqui o gráfico. É Um dos principais gráficos do texto aqui é o gráfico 4.1, lá na página 65. Houve uma diversificação da economia, né? Mas essa diversificação não foi uma diversificação que desse condições para que Venezuela enfrentasse o que viria pela frente. Esse que é o problema. Então, tem isso. É uma crítica que é feita, que na verdade não tem nada de original do meu livro. É uma crítica que os especialistas sobre a economia, economia da Venezuela sempre ressaltaram, inclusive os progressistas, os chavistas. Outra coisa, e essa é uma crítica que tem uma certa originalidade, porque ela não havia sido feita ainda. Não que ela seja grande coisa, mas não estava no papel em nenhum lugar. É fazer uma interpretação do socialismo do Chaves numa linha mais ortodoxa. Não exatamente mais ortodoxa, mas numa linha que, que é a de ressaltar que a experiência soviética e a experiência chinesa elas não poderiam ser tomadas assim de forma tão liviana quanto o Chaves fazia. O Chaves sabia muitas coisas, mas ele não conhecia muito bem da história da, da economia socialista da economia soviética e nem da chinesa. Ele não conhecia bem isso. Ele fazia críticas muito duras ao planejamento socialista, à planificação socialista, é, tentando buscar um caminho venezuelano ao socialismo, mas nessa crítica ele, ele adotava aquele procedimento clássico de jogar a criança com a água suja do banho. Então, nada prestou na União Soviética em termos econômicos. O papel da União Soviética era importante em termos geopolíticos, políticos, mas economicamente aquilo não era socialismo, ele dizia isso. Tem uma certa influência né, do trotskismo também, o Chaves, difusa. Ele não era trotskista, mas ele leu também. Aquilo não era socialismo, aquilo deu errado, etc. Bom. E evidentemente vocês não sabem que é assim, né? Em termos históricos, aquilo deu certo. <laughs> Você fazer uma revolução socialista e colocar um grupo socialista no poder que fica 80 anos controlando aquele país e faz aquele país sair do czarismo para chegar no que a União Soviética foi um dia, aquilo é uma vitória enorme, sem contar a experiência chinesa, que é baseada na experiência soviética também, em grande medida. Né? Então, essa outra crítica que eu faço à política econômica do Chávez que é a seguinte: o Chávez assumiu o discurso socialista, mas era um socialismo muito light. O que, que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer que o Estado não coletivizou a agricultura, tem uma lei de reforma agrária, mas ela é feita por indenização. O Estado não expropriou ah, o capital do país como um todo, não nacionalizou. O Estado permitiu eleições sucessivas em que a a, a oposição poderia apresentar as propostas mais malucas possíveis até a ponto de o presidente da Assembleia Nacional ser um indivíduo ligado, como nós vimos, ao tráfico de drogas colombiano, venezuelano. E mais importante, fala-se muito em planejamento, os textos do governo estão cheios de ideias e planejamento. Mas, mas não tem, de fato, planejamento. A ênfase é muito maior no local. Né? Empresas públicas, mas você cria empresa pública e deixa ela lá. Não tem um planejamento físico completo da economia ou, ou semi completo como você vai ter numa China. Não tem isso. A ênfase é muito mais né, na autonomia das empresas, num papel ainda que ainda que grande, mas ainda restrito para o governo. Não tem planejamento total. Não tem nacionalização total ou quase total da economia. Teve a nacionalização do petróleo. Mas essencialmente a economia continua sendo uma economia híbrida. E aí tem um problema, porque como é que você fala que você está buscando um caminho socialista se metade da economia está na mão do setor privado que não quer esse caminho? Ela já não quer o caminho desenvolvimentista. Nenhuma burguesia na América Latina quer esse caminho. A América Latina tem burguesias compradoras, não tem burguesias industriais com projeto. Não tem principalmente hoje. Então você imagina um presidente que agora diz que vai levar o país ao socialismo? Então você já tem um outro um outro problema de política econômica que você brada algo e faz muitas coisas positivas com esse algo. Não é que não faz, faz. Legislação do trabalho, né? Subsídio, construção de escola, universidade, tudo isso muito bonito, muito legal, né? Porém, isso não é socialismo, isso, isso é desenvolvimento. Então, Chaves, qual que é o meu ponto? A crítica que eu faço na discussão teórica, em que eu resgato o debate? A economia socialista, ela só pode funcionar bem se você tiver um controle grande da economia. Por mais que você tenha empresas particulares no setor de bebida, sabonete, higiene pessoal, você precisa de um controle muito grande da economia para isso funcionar. Você precisa conseguir algum tipo de planificação econômica. Você não pode dizer que é socialismo e não fazer planejamento nenhum. Então esse é outro problema. Tá? Então eu faço essas críticas. Não é que eu passo o livro ou só falando mal do Chaves, coisa que é comum, ou também não, quer dizer, o cientista social é isso que nós estamos colocando. Tem que fazer uma análise ponderada, distanciada das coisas. Você pode até eleger um objeto que você goste, mas... Você tem que ter uma frieza na análise. Então, são feitas essas críticas, não vou entrar em tantos detalhes mais, porque vocês já já leram, já passei aqui da minha uma hora, mas eu não terminei. É, posto isto, dito isto, esses erros de política cambial, em primeiro lugar, essa contradição entre professar o socialismo e não aplicá-lo à luz. Da estratégia da história, você desconsiderar tudo o que foi feito e partir do zero. O Chaves quis partir do zero. Você não pode partir do zero na história econômica, você tem que aprender o que aconteceu. Principalmente se você está falando de socialismo. Né? Tinha um núcleo racional no que o está colocando. De não estatizar toda a economia. Claro que tem. Isso está em linha com a evolução da economia política do socialismo. De permitir. Uma participação maior das empresas particulares. O Charles não estava errado nisso. Ele estava errado em simplesmente crer que qualquer noção de planificação mais abrangente deveria ser colocada de lado. Ele tinha uma desconfiança no estilo soviético e chinês de planificação. Esse que é o ponto. Bom, dito isso, nós temos então vários aqui, várias bolas no ar já, no nosso malabarismo. Nós temos oposição interna, oposição externa, nós temos problemas na política econômica, problemas nas noções mais profundas sobre o que é o socialismo. É... E o que vai acontecer? A abundância do petróleo acaba. Em primeiro lugar, tem um choque em 2008, crise de 2008. Esse é o primeiro choque. Que é avassalador, viu? É como é como. É. Quando vem a crise de 2008, o primeiro choque é queda no volume de exportações e queda nos preços do petróleo. Então, esse é o primeiro choque. A economia se recupera um pouco, 2010 por aí, mas ela mantém a mesma política cambial, eles criam o um, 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 um famoso DIPRO. Que né? basicamente é trazer tudo de fora barato e distribuir para o povão. É importante? É importante, claro que é importante. Mas tem uma consequência, tudo que é importante tem uma consequência em termos econômicos. Né? Por mais que você esteja fazendo aquilo, né? é como uma universidade. Você, é, import, é muito importante montar uma universidade, aquilo tem muitos ganhos invisíveis, economias externas, como se chama na economia do desenvolvimento. Mas uma universidade em si, ela não gera riqueza. É um gasto para o né? Então, é isso que está acontecendo. O governo está fazendo muitas coisas positivas, mas o impacto que aquilo tem na economia é um impacto de outra natureza que não econômica. É, então, vem a crise de 2008, adiciona um problema novo: o preço do petróleo cai. Eles não alteram a política de câmbio. Eles levam isso até dois anos atrás câmbio valorizado, né? Praticamente fixo, eles fixaram o câmbio, criaram várias faixas. O câmbio não. Não tem, não tem mercado cambial, ou ele é muito limitado. O dólar no mercado paralelo começa a valorizar. Então você cria uma, uma, um problema. Você tem um mercado de dólar paralelo em que o dólar está valendo muito mais do que ele vale no mercado oficial. É... E como o impacto da crise de 2008-2009 foi muito forte começa a ver mais descontentamento social que é, havia sido abafado nesses anos porque é disso que se trata também né você com recursos você pode abafar qualquer descontentamento social você paga a escola paga a comida e dá o um emprego acabou em 2008 então isso tem um primeiro choque a economia se levanta um pouco né, nessas condições que eu estou mencionando, ela é mais diversificada, mas tem mais serviços do que indústria. A agricultura, apesar da reforma, da lei de reforma agrária que foi feita, que era muito progressista, a produção de alimento não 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 cresce. E, e o que acontece, o que vai acontecendo? Os Estados Unidos, como vocês sabem, eles têm muitos objetivos na política internacional, muitos. A Venezuela era uma coisa importante, mas tem outras coisas importantes acontecendo. Os Estados Unidos está invadiu o Iraque, invadiu o Afeganistão, tem uma série de coisas acontecendo. Os Estados Unidos passam então a depois que o Chávez radicaliza, a tomar mais consciência do que está acontecendo na Venezuela. E passam então a tomar algumas decisões que vão ter uma implicação enorme para a economia da Venezuela. Por quê? A economia da Venezuela está exportando petróleo para os Estados Unidos. 80% do petróleo que, bruto que a Venezuela exporta vai para os Estados Unidos. Então o governo americano começa a dizer, opa, como é que a gente vai? Nós tentamos golpe, não funcionou. Nós fazemos propaganda diária e a população vota nesses caras, porque essa questão, né? Tem que ser mencionado. Eles vão ganhando uma depois da outra. Faz 27 eleições, eles perderam. 27 eleições e plebiscitos. Eles perderam três. Três, quatro. Mais ou menos essa é a relação. Então, os americanos A política externa americana desperta para o problema da Venezuela e resolve adotar outros mecanismos mais efetivos. Quais? primeiro lugar. Primeiro, isso já é a administração Obama, tá? Com Bush, algumas atitudes foram tomadas, algumas medidas, mas ainda light. O Obama, esse grande democrata que vocês tanto admiram, né? que orquestrou a invasão da Líbia e a destruição de um país inteiro, esse grande democrata, prêmio Nobel. Ganhou um prêmio Nobel. Para vocês verem, a, o grau de deterioração das instituições internacionais no capitalismo é né? uma coisa fantástica. Uma pessoa organiza uma guerra, destrói um país... E ganha o Nobel, coisa realmente fantástica. Mas, então os americanos resolvem alterar a política deles com a Venezuela em dois sentidos. Em primeiro lugar, o país começa a investir maciçamente na produção, no aumento da produção de petróleo e gás, no shale gas, com outras técnicas novas, passam a importar menos, cada vez menos da Venezuela. Então, o. O cômputo de importações dos Estados Unidos com relação à Venezuela que era altíssimo, vai aos poucos diminuindo. Então você soma, você soma enfrentamento político local, externo, propaganda política negativa diariamente na televisão e no rádio que, que tem isso na Venezuela essa é outra coisa. O Estado até fecha uma outra emissora, cria uma emissora particular, mas é, tem muitas, tem muitas. Então o dia inteiro propaganda negativa crise de 2008 e aí você vem a alteração na política americana tem esse delay os americanos despertam para uma outra solução, que solução vai ser essa? então diminuir gradativamente, depois rapidamente com o Maduro as importações de petróleo como? em primeiro lugar produzindo internamente, em segundo lugar aumentando as sanções então o governo Obama começam a haver mais sanções né, com base nessas, nesses argumentos que vocês bem conhecem: né? direitos humanos, perseguição política, ameaça à democracia, blá, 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 blá. Ah, o Chaves ele previu que o preço do petróleo iria crescer por muitos e muitos anos e que haveria tempo, num futuro distante. Para enfim iniciar a transformação produtiva que eles tanto discutiam nos documentos oficiais. Isso não aconteceu. Depois de 2008, o preço do petróleo não cresceu mais. A partir de 2011, ele começa a decrescer de forma radical. Vocês podem imaginar também que os Estados Unidos têm alguma relação com, com a queda dos preços. Né, evidentemente, vocês bem sabem, a Arábia Saudita é um aliado americano, ela dá as cartas na OPEP. Vocês podem imaginar que a, a queda dos preços internacionais do petróleo tem a ver também com uma agenda americana de enfraquecer Rússia e Venezuela. De forma que você tem crise de 2008, aumento da produção interna de petróleo nos Estados Unidos, aumento da produção de gás nos Estados Unidos, queda dos preços do petróleo. Então todo o projeto que eles haviam iniciado e que naquela circunstância estava baseado na, no, na renda do petrolífero, ele passa a se ele passa a enfrentar um, um problema. Como é que você banca o Estado do socialismo bolivariano se você não transformou ainda produtivamente a economia e se você está vendendo petróleo cada vez menos, seja pelos efeitos tardios da crise secundários e primários? Seja porque agora o seu principal comprador não quer mais comprar. Olha o problema. Olha o problema. Você está falando em socialismo, está falando em autonomia nacional, está criticando os Estados Unidos cada vez mais, porque o Chaves é isso que ele fazia. Ele não perdia uma oportunidade de criticar os Estados Unidos com razão, não é que ele não tinha razão. E chega um determinado momento em que esse parceiro comercial seu, ele não vai mais financiar o seu projeto. Aí, então, você chega na raiz do problema. A raiz do problema é o comportamento do setor de petróleo. Ele nominalmente caiu em termos do PIB. Nominalmente ele caiu. Mas de fato, era o setor do petróleo que estava bancando essa diversificação da economia. Então se você corta ele, se você corta ele, você tinha que para a agricultura e para a indústria. Mas você não tem mais? Não porque eles não tivessem consciência disso. É porque a maneira de buscar aquele socialismo era uma maneira muito democrática. Vamos fazer a reforma agrária? Vamos. Vamos expropriar Fulano, expropria, tá aqui o dinheiro, pum. E aí você dá um pedaço de terra para a família e a família vai para Caracas. <laughs> tem mobilidade. Da força de trabalho. Tem mobilidade de capital. Quem quiser sair da Venezuela, leva o dinheiro embora para os Estados Unidos. Mobilidade de força trabalho, mobilidade de capital, liberdade crítica. Como é que você faz socialismo assim? Não, não existe isso. É como você, como a gente diz no interior, é como você cutucar a onça com vara curta. Entendeu? O socialismo é a sua vara curta. A onça é o que existe. Então, a análise empírica vai por aí. Eu dou um destaque no texto para a importância do petróleo, da indústria de petróleo, para a importância da relação. Tchau. Para a importância da relação do petróleo com, a, com as finanças do Estado, com a economia como um todo. Eu faço algumas análises econométricas que sustentam o que eu estou dizendo. Isto é, que a raiz principal da crise econômica está na queda enorme, seja do volume exportado, seja dos preços do petróleo, pelas razões que eu já enumerei. Crise de 2008, embargos sucessivos, substituição do petróleo venezuelano, no caso dos Estados Unidos, por outras fontes. A raiz da crise econômica é a inversão dramática do comportamento do setor de petróleo. Esse é o que eu quero dizer. Essa foi a atenção empírica principal que eu dei para o tratamento da crise da Venezuela. Seja numa análise formal, seja numa análise não estatística e seja numa análise mais formal econométrica. Tudo mostra que a economia da Venezuela acompanhou e há vários, várias figuras no texto que mostram isso tudo mostra que a economia da Venezuela não havia né, se diversificado industrialmente, ela continuou dependendo do setor de petróleo e à medida que o setor de petróleo evoluiu pelas razões que eu estou mencionando aqui a vocês, ele trouxe junto a economia do país tão simples quanto isso Chegando-se então no capítulo final, no capítulo não, na parte final da minha exposição, que foi discutir em termos da tradição furtadiana, do Gunnar Myrdal de uma. de um Kaleck, de uma John Robinson, discutir a, a inflação da Venezuela. Porque esse é um capítulo também, é um desdobramento da crise. Mas que tem especificidades que não podem ser entendidas só numa análise formalista. Só numa análise que joga a conta nas costas do Chaves e depois do Maduro. Então, a, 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 a hiperinflação, que já, já é o capítulo do governo Maduro, ela tem. Isso está discutido amplamente na, na literatura venezuelana, viu? Por isso que eu não estou mais estudando isso, porque os venezuelanos. Tem muitos economistas competentes que sabem exatamente disso. Vocês vejam a, a bibliografia aqui do, do meu trabalho, vocês vão encontrar. Mas aí o capítulo final, o capítulo não, a etapa final foi: e a inflação? Quais são as raízes dela? São várias. É bem na linha cepalina mesmo estruturalista. A inflação num país periférico não é só uma inflação de custos muito mais coisas por trás de um processo interinflacionário que o economista, o economista político tem que, ou historiador econômico tem que analisar quais são aí está tudo escrito aqui na, na parte final da análise empírica né? nós temos sabotagem nós temos é, uma oposição política materializada né? na sabotagem econômica você né? tem comerciantes, e empresários que deixam de produzir, especulam o elemento de especulação é muito importante. Então, tem, tem isso. Tem o um elemento da crise cambial. O país sai de 30 bilhões, 35 bilhões, 40 bilhões, ele vai a 6, 5. Então você tem que regular o que entra e o que sai. Se você tem que regular o que entra e sai, você está endividado. Esse é outro elemento também negativo da experiência. Endividou muito a dívida externa do país, chegou a 100% do PIB. Por que chegou a 100% Porque o PIB caiu praticamente. Perdeu 50%, 70% de PIB também em 5, 6 anos, uma coisa extraordinária. Extraordinária. Então, na inflação, você tem o elemento de especulação, você tem o elemento estritamente político, né, de combate ao governo por parte da burguesia. Tem o elemento cambial, você não consegue mais suprir a oferta interna com o aumento das importações. Tem o elemento fiscal e monetário, porque o Maduro assumiu e eles tomaram uma decisão muito simples, que foi. Esgarçar ao máximo, esticar ao máximo os instrumentos de política econômica que tinham à sua disposição. Aumento do déficit fiscal, aumento da emissão de papel moeda, aumento dos subsídios às empresas públicas. Tem esse elemento também. Então, a inflação, esse eu não vou entrar em tantos detalhes aqui. Quem leu, leu, quem não leu, talvez leia. A inflação é um problema complexo, tudo na história e na economia é uma coisa complexa. É Interdisciplinar, né? Dizendo de outra forma. De forma que eu analisei a inflação e é isso mesmo. A inflação tem múltiplos componentes. Você não consegue eliminar a inflação de um país que deixou de exportar o que exportava e não tem mais câmbio e está sofrendo uma oposição interna, porque esse é um problema, né? A, a burguesia achou que depois que o Chaves morresse e foi envenenado, provavelmente, né? Depois que ele morresse. Eles iam conseguir retomar o poder, mas não conseguiram. Que O Chaves foi eleito, o vice era Maduro. Quando ele morreu, o, rapidamente ele tomou posse. Ah, mas não tá na Constituição? Não importa, tá aqui na Constituição. Tem essa frase aqui que você pode entender. Eles tomaram o poder, ficou. ficou. até hoje. Então a burguesia, então. Esse, essa é a razão do aumento do conflito social. Você tem crise econômica, crise social, e a burguesia foi para cima. O descontentamento é maior. Você até ganha eleição, mas ganha apertado. Tudo isso reflete na inflação. Mas essencialmente a inflação vem da especulação, vem de uma crise cambial, vem de é, um déficit fiscal enorme, da emissão enorme de papel moeda, e, e, e de outros problemas também subsidiários, né? Também estão ligados à política americana. Muitas empresas saem da Venezuela, não produzem mais. Quer dizer, é um problema muito complicado a inflação, a hiperinflação, que chegou. 100 mil ao ano, 100 mil por cento ao ano. A última vez que eu li, estava mais ou menos isso. Ano passado caiu um pouco, 40 mil. <laughs> Quer dizer, o país perdeu o controle da variável monetária, da variável fiscal e da variável cambial. Então, o que a Venezuela assistiu na, durante o Maduro foi um país que, em suma, para resumir e terminar, perdeu o controle da sua principal base econômica, que é a exportação de petróleo. A exportação para os Estados Unidos caiu a zero. Zero. Perdeu o principal parceiro comercial. Tem muito petróleo, mas o petróleo está embaixo da terra. É muito difícil trocar os Estados Unidos por outros países, porque os outros países já tinham seus fornecedores. Você até exporta um pouco mais para a China, para a Rússia, mas a Rússia é produtora de petróleo. Você vai exportar petróleo para a China, para a Rússia, como? No Brasil também o governo passou a não cooperar mais. Quer dizer, a Venezuela ficou vendida no cenário internacional. Ela até tem um certo apoio geopolítico, mas ela não tem um apoio econômico à altura da, das compras de petróleo que os Estados Unidos faziam. Então, esse é o problema principal da economia da Venezuela. Ela perdeu o seu principal parceiro. Então, essa é uma coisa que também é um convite para o leitor. Quando você vai analisar um, um fenômeno na história, você tem que dar atenção para aquilo que é mais importante, não para aquilo que é subsidiário. Ah, porque o Maduro era ele era sindicalista, motorista de ônibus. Isso não tem nada a ver com o problema. Então você tem que aprender a fazer a hierarquia também, das coisas que você está analisando. Né? Se você não distinguir na ciência social a hierarquia dos problemas, se tudo for importante, é melhor você ir fazer outra coisa da vida. E esse problema não foi resolvido. A Venezuela não encontrou um parceiro comercial à altura. Ela está sob sanções fortíssimas, não só do ponto de vista da exportação de petróleo, mas comercial. Né? Tem muitas coisas que os Estados Unidos não permitem mais que sejam vendidas para a Venezuela. Não pode entrar. Ela praticamente foi jogada no lugar de Cuba. Só que Cuba tem um sistema socialista. Fez uma reforma agrária ampla. A economia cubana é mais diversificada do que a da Venezuela, por incrível que pareça. A estrutura das exportações uma economia menor que não é tão urbanizada então, a Venezuela foi colocada no cenário internacional na mesma posição que Cuba só que ela não tem ah, os requisitos os elementos para tornar esse problema menor ela tem um socialismo de fato por mais problemas que ele tenha ela tem uma economia né, socializada a Venezuela não tem isso não tem então os instrumentos de controle são menores na Venezuela do não. que na, na economia cubana. Sem contar que a economia da Venezuela tem uma posição interna, coisa que a economia cubana não tem. Entendeu? Não tem hiperinflação em Cuba porque a produção é, ela é nacionalizada, é distribuída de forma socialista. Então, sarmou um problema muito complicado. Você faz em socialismo, perdeu o principal parceiro comercial, não fez o socialismo. Em termos econômicos, isso, isso vira conflito social e hiperinflação. E esse problema não foi resolvido ainda, não está claro como ele vai ser resolvido. E não sou eu quem vai dizer como vai ser resolvido, nem nós aqui. Não nos cabe. Já falei demais, Gabriel. Uma hora e quarenta. Acho que podemos passar para o nosso debate. Ótimo, Vitor. Muito obrigado. Foi excelente a sua exposição. Mobilizou uma série de elementos relevantes. Não por acaso instigou uma série de perguntas que já aparecem aqui no, no nosso chat. Mas antes de passar para as perguntas, eu gostaria, assim, de forma muito pontual e rápida, né, para que a gente consiga, de fato, privilegiar essas perguntas e depois a nossa conversa subsequente, eh, retomar, a, digamos, os elementos mais relevantes eh, da sua exposição. Não é? Então, eu chamo a atenção eh, para o seguinte: não é? É, você, no início da sua fala, é, dividiu é, com a gente o que te levou a realizar essa pesquisa de pós-doutorado. E o elemento fundamental que possibilitou essa pesquisa foi a, uma possibilidade é, de agressão militar não é, em virtude de uma parceria Estados Unidos-Brasil. Você é, parte. Né, para pesquisa, tendo essa possibilidade em vista, e levanta uma pergunta de pesquisa relevante que em geral, que estrutura o seu livro, que é a seguinte: né, o que de fato ocasionou essa crise venezuelana, essa crise tão profunda que, dentre outras coisas, fez com que cerca de cinco ou seis milhões de venezuelanos deixassem o país, não é? Você deu seguimento à exposição, chamando a atenção para o fato de que a história do livro ela está atrelada aos acontecimentos de então, digamos, aos acontecimentos odiernos da Venezuela, acontecimentos concomitantes. E esses acontecimentos foram vários, não é? Mas é, talvez ocupem é, lugar de destaque é, o recorrente embargo norte-americano, é? a expropriação dos ativos da PDVSA pelos Estados Unidos e por outros países o boicote ao comércio internacional realizado pela Venezuela, as diversas tentativas de golpe dentre outras coisas. O seu livro ele tem início em 98 não é, com a ascensão do Chávez, um líder político com uma formação muito interessante que você retoma no seu livro e que procurou, não é, edificar na Venezuela um socialismo nacionalista com uma série de distinções em relação ao que existiu na União Soviética. O Chávez inicia o seu governo e compõe o seu governo com quadros, sobretudo com quadros moderados, a despeito de já aparecer no debate como um socialista desenvolvimentista. Não é? O governo venezuelano ele foi bastante capacitado e colocou em discussão Pautou elementos relevantes eh, da economia nacional ou seja havia tal como você nos disse há pouco uma clara consciência da necessidade de diminuir a dependência relativa ao petróleo e por extensão de diversificar o parque produtivo eh, venezuelano não é e a partir daí possibilitar a criação de melhores empregos distribuição de renda melhores serviços públicos não é ou seja havia a, a intenção, tal como você nos disse, de semear o petróleo, não é? é dando um passo à frente, você chama você chamou atenção é, para a nacionalização das reservas de petróleo e da PDVSA, o que, claro, como esperado, acirrou, não é? é o descontentamento tanto dos norte-americanos quanto da elite venezuelana, não é? é que, em conjunto com os setores do exército venezuelano, é, deflagraram um golpe militar que retira, durante poucos dias, o Chávez do poder, e que teve como contrapartida uma imensa reação popular que reconduz é, o Chávez à, à presidência. Não é? Após essa recondução, em 2003, o Chávez aprofunda o chamado socialismo bolivariano não é e se afasta portanto das ações social sociais democratas o Chávez ele reorganizou a partir do seu retorno em 2003 não é? ele reorganizou quadros estratégicos do exército assim como da PDVSA, do setor judiciário de outras estatais E além disso ele deu ele deu maior ênfase não é? a, a, a diversos subsídios acessados pela população de mais baixa renda, a, a compras importantes eh, de equipamentos militares, a investimento em infraestrutura, dentre outras coisas. E, a partir daí, não é? você fez um, um movimento bastante interessante eh, que permitiu que eh, elementos problemáticos da política econômica da Venezuela de então eh, passassem a, a pautar a sua exposição. Não é? Você chamou atenção em particular para as questões cambiais, não é? o que aparece em alguns textos, o que pode ser interpretado como a maldição dos recursos naturais e as consequências disso no que diz respeito à, à diversificação né, da, do Parque Produtivo Nacional, ou seja as consequências disso no que diz respeito à fragilização da possibilidade de diversificação do Parque Produtivo Nacional. Você chamou atenção para o fato de que não houve a coletivização da terra, assim como não houve a nacionalização completa por parque, eh, do Parque Produtivo eh, da Venezuela, assim como o planejamento eh, efetivado eh, pelo governo Chávez eh, e pelos, eh, pelas lideranças subsequentes, foi bastante parcial. Não é? Porém, a despeito disso, não é? a despeito desses problemas, os grupos mais progressistas foram reeleitos recorrentemente. Não é? Então, em um grande período de tempo, é, esses grupos progressistas eles foram vencidos em apenas três situações. Não é? Isso nas, nas diferentes esferas é, do governo venezuelano. Porém, a respeito dessas reeleições, vale vale mencionar, desculpa te cortar, que uma, uma das derrotas do Chávez principais foi quando ele buscou alterar a Constituição e definir a economia da Venezuela como uma economia socialista, coisa que foi rechaçada pelo por um plebiscito. Sim. Ótimo. Obrigado. E porém, a respeito dessas recorrentes reeleições, a crise de 2008 coloca problemas sérios. Não é? Problemas sérios, sobretudo no que diz respeito à diminuição do preço do petróleo, não é? uh, e a queda das exportações de petróleo, o que se agrava ainda mais a partir de 2011. Não é? uh, tal como você muito bem colocou, o livro ele lança luz, ou ele explica a crise venezuelana, sobretudo, não é? Uh, para além das questões relativas à PDVSA, eh, para além eh, do embargo, não é? para além eh, do boicote eh, imposto à Venezuela, ele explica a crise sobretudo em virtude eh, da relevância da indústria do petróleo, não é? ou seja, a raiz da crise, segundo o argumento que aparece no seu livro. Eh, se encontra não é, na queda das exportações e na queda do preço do petróleo a partir de 2008 e, sobretudo, a partir de 2011. Além disso, você conclui o seu livro fazendo uma discussão né, é, da hiperinflação venezuelana. Não é? E você chama atenção para a complexidade dessa questão. Uma questão que não se restringe meramente a aspectos cambiais mas também eh, demanda para sua explicação eh, questões relativas à especulação, ao embargo, ao boicote, ao embarcamento por parte das elites venezuelanas, eh, por meio de uma emissão excessiva de papel moeda, por meio do fato de que muitas empresas eh, encerraram as suas atividades, dentre outras coisas. Então, mantendo isso em vista, sem dúvida, a sua exposição foi muito rica e... E vai gerar agora um debate subsequente interessante. Chegaram, Vitor, para a gente várias questões. Como a gente já está adiantado, eu vou pontuar, né, eu vou dividir com você aqui na, na tela, com quem está nos assistindo, apenas algumas delas. Né, e aí a gente encerra esse bloco e depois continuamos a nossa conversa na, na sala de aula. Tá? A primeira questão foi feita pelo Vinícius, e é essa que você tem acesso, O Vinícius pergunta, desculpa, pelo é Vinícius, mas é, pelo colega, não é que faz parte da da nossa América? É, gostaria de saber mais sobre as negociações entre Estados Unidos e Brasil para possível invasão via Brasil. É, o senhor tem informações do? motivo pelo qual não ocorreu via fronteira, fronteira da Colômbia, já que o Duque é bem próximo dos Estados Unidos? Vitor, eu te pergunto, a gente faz um bloco de três questões. Eu, por enquanto, os meus filhos estão no parque com a babá. <laughs> então eu tenho condições de discutir com vocês de forma apropriada. Quando as crianças chegarem aí já é uma outra situação. Vocês vão perceber rapidamente quando elas tiverem chegado. <laughs> então, podemos, podemos ir discutindo até o momento em que se tornar inviável. Tá? Okay. Então, eu sugiro que a gente faça blocos de três. Assim a gente aproveita melhor o tempo, talvez. Então, tá bem. Foi... A pergunta subsequente... É, feita é que por... eu vou esquecendo as perguntas. Você não quer fazer uma por uma? Não, então... Eu não, não vou não vou me demorar muito em cada uma das perguntas. Inclusive, deixa eu projetar daqui para facilitar. Olha, essa pergunta aqui, que essa pessoa fez, é muito difícil de ser respondida com, com o nível de informações que nós temos, inclusive, na, nos jornais. Então, acho que são duas perguntas. Por que, que não foi feita uma invasão e por que que ela não foi feita a partir da Colômbia? Você pode imaginar que Colômbia e Venezuela, é, a fronteira é muito militarizada. Né? Pelos, pelo histórico diplomático que, que envolve os dois países. Então você pode imaginar a quantidade de dispositivos antiaéreos. Que a Venezuela tem na fronteira. Praticamente com a Colômbia. Então esse é um problema. Por ar. Você tem um custo humano. Porque. Esses S-400 da Rússia. Eles eles são o que tem de mais moderno. Na, na defesa antiaérea. Você instala ele no lugar. E não passa nada em cima. Ele derruba helicóptero, ele derruba avião, ele derruba o que você imaginar. Essa é a irritação dos Estados Unidos com a Rússia contemporânea. Eles desenvolveram muitas coisas modernas que colocaram o um freio né, ao avanço da OTAN. Então tem isso. Em segundo lugar, se você olhar bem a fronteira, Colômbia-Venezuela, você vai perceber que ela está cortada pela floresta amazônica. Aliás, a fronteira corta a floresta por uma boa parte. Em terceiro lugar, como você bem coloca, a Colômbia é um parceiro diplomático brasileiro. O governo colombiano quer uma guerra na Colômbia com a Venezuela? Qual que é o custo político que isso tem para as autoridades colombianas? Então, você está falando de uma coisa muito complicada. Porque não é só isso. Num determinado momento em que a coisa escalou, você deve se lembrar: os russos começaram a emprestar para a Venezuela e fazer voos conjuntos com aeronaves equipadas com mísseis nucleares. As várias aeronaves modernas russas, Sukhoi, não sei das quantas. Então, foi uma coisa muito grave o que aconteceu. Nós vamos contar lá na história daqui a pouco, né, esse ano de 2019 que nós vivemos na, aqui na América Latina. Então, acho que, pelo que eu senti lendo, nem as autoridades colombianas, nem as brasileiras, quiseram comprar os custos políticos disso. Porque você já tem... Né, a economia da América Latina nunca se recuperou bem. Depois da crise de 2008, você vai jogar uma guerra por cima. A história do século XX mostrou que o resultado de uma guerra muitas vezes é uma revolução. Então, tem muitas coisas envolvidas aí, tanto no caso da Colômbia quanto no caso do Brasil. Que por mais conservador que você tenha o um governo, por mais ódio que eles sintam com a Venezuela, nós não sabemos o que a Venezuela tem dentro das fronteiras, os tipos de armas. Nós não sabemos se eles têm também o socói deles, né, com mísseis nucleares. Um socói desse, ele pode rapidamente disparar e explodir uma cidade latino-americana. Nós estamos falando de coisas muito pesadas, então você fazer uma guerra aqui não é... não é uma coisa... tem outra coisa também. Os Estados Unidos, eles têm muito capital na Colômbia na Venezuela, tem muitos cidadãos americanos, descendentes de europeus, não é como você fazer uma guerra na Síria, em que você não tem vínculo nenhum com aqueles lugares, não tem população ocidental. Síria, Líbia, Iraque. Aí os americanos não têm preocupação nenhuma com isso. Mas aqui na América Latina é diferente, porque você tem uma classe média que apoia, que é, na verdade, o bastião do apoio americano na região. E agora você vai dar de presentes para eles uma guerra? É uma decisão muito complicada de se tomar na América Latina porque é uma outra formação social. Então a sua pergunta sobre por que não invadiu pela Colômbia tem todas essas particularidades, tem particularidades militares, logísticas de você cruzar a Amazônia, particularidades políticas. A CIA, o Pentágono discutem isso muito melhor do que nós, eles conhecem a região melhor do que a gente. Né? E eu acho que teve um papel um papel importante foi o do vice-presidente do nosso país agora que é militar de carreira e que trocando informações com os outros militares foi devidamente informado de que seria praticamente um, um banho de sangue que que o Brasil não consegue fazer isso sozinho pelo nível de orçamento que o exército tem pelo nível do que tem do outro lado, entendeu? Eu falei aqui para vocês, só a força, só a Guarda Nacional Bolivariana são 5 milhões de pessoas. 5 milhões. Qual é o efetivo brasileiro atual? 300 mil soldados, juntando as três forças? Faça as contas na sua cabeça. 5 milhões só na guarda bolivariana, tirando as forças armadas. Não tem jeito. Não tem jeito. Então a decisão, se foi pela Colômbia ou se foi pelo Brasil, ela é secundária. Porque o problema principal é esse, você não consegue levar à frente uma, um, um enfrentamento militar dessa natureza num país em que tem uma alta oposição ao governo. E essa oposição, essas pessoas, elas vão sofrer as consequências também de uma guerra. Eu acho que é mais ou menos por aí, entendeu? Na Vitor, próxima pergunta. Tem algumas questões... Eu não vou ter possibilidade de subir todas para a gente é, conseguir concluir a tempo. Então eu vou subir mais duas ou três e aí eu peço que os colegas que não tiveram oportunidade é, de escutar as respostas do professor Vitor que encaminhem as questões para ele. Pode ser assim, Vitor? Sim. Tudo bem. Então uh, o Vinícius nos pergunta o seguinte: uh, na sua opinião por que a nacionalização do principal bem venezuelano não foi suficiente para subverter o domínio do capital privado doméstico? Ora, simplesmente porque é só um setor da economia, ele não é toda a economia. Nominalmente, quando você nacionaliza o petróleo e a PDVSA, você está nacionalizando Nominalmente 20, 25% da sua economia. teria que fazer as contas agora melhor? Mas você tem muitos outros setores da economia. Você tem construção civil, você tem hotelaria, você tem serviços, você tem cadeia de distribuição. É uma economia que, por mais subdesenvolvida que ela seja, ela tem um nível de complexidade. Né? Ela não se resume ao petróleo. Ocorre que, nas condições da Venezuela, uma, uma parcela relevante desses outros setores não petrolíferos, eles foram financiados pela renda do petróleo, através de subsídios, através de demanda efetiva direta. Mas em termos, isso é central, como já chamou a atenção Furtado lá no momento em que ele analisou o subdesenvolvimento com abundância de divisa, em termos da força de trabalho, diretamente empregada no setor, não chega a 5% da força de trabalho do país. Então, você tem a nacionalização do principal recurso, mas isso não significa que você tem uma margem de manobra muito grande. Se você não conseguir vender esse produto, essa é a contradição do problema. Então, aquela frase lá que o Furtado põe, é, o primeiro passo do desenvolvimento econômico é assegurar-se do controle dos recursos energéticos, do controle da taxa de investimento, etc. É verdade isso. E a análise está baseada nisso, é a análise é furtadiana. Agora, se você não tiver o controle desses recursos, no sentido, aliás, se você não tiver como vender esses recursos, essa frase fica pela metade, né? Porque você nacionaliza e não consegue vender mais. Essa é uma contradição muito triste do problema que eles estão enfrentando, porque eles tomaram um ato soberano, correto, mas em decorrência desse ato, eles perderam o mercado que eles tinham. E hoje o mundo, ele tem uma, uma abundância muito maior de oferta de, de fontes de petróleo, você tem muito mais produtores produzindo, inclusive o Brasil, cuja... Extração de petróleo bruto é muito maior hoje do que ela era 20 anos atrás, 30, como vocês bem sabem. Perdeu um parceiro comercial importante que é o Brasil, perdeu o principal americano, o principal parceiro geopolítico é a Rússia, exportadora de petróleo e gás, então não tem complementaridade, é diferente de Cuba. Lembre-se do exemplo cubano: os cubanos fizeram a revolução, cinco, seis anos depois, eles, a União Soviética estendeu. A mão para eles e disse: Não, nós vamos comprar o açúcar de vocês, não tem problema. E comprava, porque a União Soviética não fabricava açúcar. Então comprava com um preço muito maior, inclusive, do, do, do que o preço vigente no mercado internacional. Não é assim com a Venezuela. Então, você tem um processo de revolução política que aconteceu, você nacionalizou um setor importante, mas os, o outro setor ficou de pé. Então, o que eu quero dizer. Volto aqui à questão do texto. Não fomos nós que falamos em socialismo. Foram eles. Certo? Se você fala em socialismo e fica pela metade, o que a experiência histórica está demonstrando é que você só consegue criar um chamado socialismo de mercado se você fez uma revolução completa. Estilo China, Rússia, Cuba. Você tem um controle completo de todos os setores da economia. Se você tem esse controle, você consegue, aos poucos, introduzir elementos de mercado como os cubanos fazem, como os chineses fazem, como o Vietnã faz. Agora, se você não fez uma revolução completa, veja, eu não estou advogando aqui revolução, não é, de, não se trata de, de propaganda, de uma coisa ou de outra, eu estou fazendo uma análise histórica. O que a história mostrou é que quem não fez uma revolução completa e... Resolveu invocar o socialismo como Allende ou como Chaves e como outras experiências, isso não funciona. Então você consegue fazer um socialismo de mercado, que é esse que é o socialismo que o Chaves queria, se você tem controle da economia como um todo, né? coisa que eles não têm. Eles nacionalizaram um setor importante, mas os outros setores, em boa medida, continuaram setores privados. Esse é, essa é uma crítica que nós devemos fazer. Então, olha, se você vai falar sobre o socialismo, você pode até falar, mas a resistência que se vai enfrentar é muito grande, viu? E é claro, no caso da Venezuela, tem essa particularidade de que eles exportavam só um produto para um. Veja, é um produto para um comprador. E esse comprador ele era o principal inimigo seu. É uma infelicidade da história também. Eu acho que em outros casos essa maneira de o Chaves conduzir a economia, ela poderia ter dado mais certo. Num país que tem uma estrutura de exportações mais diversificada, que tem uma base interna de produção de alimentos mais diversificada. Mas a economia da Venezuela é muito subdesenvolvida. Entende? Então, nacionalizar o principal setor infelizmente não é suficiente. E eu diria para você mais nacionalizar toda a economia? <laughs> Enfim, também teria os seus problemas. Né? Porque aí você enfrentaria um embargo completo e total de todo o mundo ocidental, e aí você seria obrigado a fazer coisas muito mais complicadas, fazer uma reforma agrária, mais estrutural, planificar o país mesmo com um planejamento físico, estilo soviético, ou indicativo estilo chinês. Né? Você teria que dar um passo que eles não queriam dar. O socialismo deles não era um socialismo soviético. É o socialismo democrático. Então, mesmo que você nacionalizasse a economia inteira, você teria que então e até o final. É isso que a experiência histórica está mostrando. Se você quiser lidar com com esse instrumento de mobilização que é o socialismo, se você quiser levar à frente essa ideologia, é, você tem que ter uma economia muito diversificada e um controle muito grande dela para que você Tenha dois setores correndo paralel paralelamente, o, o público e o privado. Se você não tem, o privado vai sabotar, esse que é o problema. Né? Eu não estou dizendo que é fácil, viu? Porque nós aqui estamos só analisando o problema. Mas nós estamos colocando uma dificuldade que existe. Né? Vitor, eu é, divido agora, faço uma, uma síntese de algumas questões que apareceram aqui. Faço essa síntese por meio de três questões muito pontuais, que são, que são as seguintes. Não é? É, você né, tem, Algumas pessoas pediram, você poderia falar um pouco mais sobre o envolvimento das massas? Então, esse é o primeiro ponto. Segundo ponto: quais foram os principais ganhos sociais dos governos Maduro e Chaves? Chaves Maduro. Então, envolvimento das massas, ganhos sociais e um complemento seria como Chaves ele conseguiu de fato driblar o papel eh, hegemônico não é? dos meios hegemônicos de comunicação e a gente encerra a gente eu sugiro que a gente encerre a, a discussão aqui por meio do YouTube eh, a partir dessa resposta né, logo depois da resposta do Vitor olha e... A experiência histórica da Venezuela nos últimos anos, em termos sociais, ela pode ser interpretada como uma espécie de despertar de uma letargia muito grande, que foi legada pelos anos de neoliberalismo: desmobilização, perda da identidade nacional, americanização da sociedade violência, processo de crescimento da violência urbana, que é um país muito violento, estilo Brasil. Difusão das drogas. Então, qualquer projeto qualquer projeto que mobilize as pessoas, os pobres, os trabalhadores em torno dos ideais de igualdade, maior democracia, Participação, porque essa questão, né? Chaves insistia muito nisso, na necessidade da participação das pessoas nas decisões locais. Ele se confundia criticando a União Soviética como se a União Soviética não tivesse participação das pessoas nas decisões locais, como se a União Soviética não tivesse cooperativa, não tivesse organizações de bairro, tudo isso tinha na União Soviética. <laughs> Mas, independentemente da visão que ele tinha sobre a União Soviética ou sobre a China, que também tem muita participação. No nível local, independentemente disso, qualquer mobilização das massas nesse sentido, na minha avaliação, é positiva. Entendeu? É um despertar de uma letargia. Você tem violência, você tem droga, você tem desemprego, você tem apatia política, você tem. E o Chaves traz outra coisa no lugar: independência nacional, cultura nacional papel da educação, tem que ter uma educação, tem uma escola decente numa favela, com um professor que recebe bem, bem formado. Quando ele vai para a escola, ele tem que aprender a história do país, os valores do país, que nesse caso era a Venezuela. Tem leis criminalizando o racismo, dando um papel para a cultura indígena. Você precisa estar muito muito mal na sua avaliação política, como uma vez na UFBC, o Gabriel acho que até estava presente, né? Depois nós fomos até jantar com essa pessoa. Como um professor, né, tido como um dos grandes filósofos brasileiros, ele foi numa palestra e ele disse que o Chávez era é, a, a, a pior coisa que havia acontecido na Venezuela. Você precisa estar muito mal, você precisa estar numa bolha completamente isolada para. Definir a coisa desse, nesses termos. E não, não é assim. É um movimento popular, democrático, baseado no carisma de um líder. Porque é assim que faz política. Já disse Ernesto Laclau, com toda a razão. A política, ela se faz com carisma. Você não consegue mobilizar a população num projeto com tecnocratas. Esses que nós temos tanto aqui na América Latina. Tecnocratas quando não fascistas você até consegue mobilizar mas para onde você está mobilizando o que, que você está construindo então o carisma é importante porque essa é uma coisa muito criticada né, na Europa né falar ah, o populismo populismo essa expressão virou praticamente um furto da carteira de vocês se você não gosta de alguma coisa você diz que ele é populista mas o que que é o populismo o que, que foi historicamente ele foi a mobilização da massa na América Latina, no sentido progressista. Agora tem um populismo de direita também, mas ele não leva a nenhum lugar. Ele leva o que? O racismo, ao feminicídio, ele leva a violência. E não é o caso da experiência do Chávez. A experiência do Chávez é do, do, do movimento bolivariano. E em última instância era o socialismo. Então esse foi o papel que eles tiveram. Eu não vou aqui criticar como brasileiro a experiência que eles tiveram. Né? Foi uma experiência positiva de mobilização da população, de despertar de uma letargia de anos. Né? E aí, dentro dessa segunda questão, houve muitos ganhos sociais. Esses já são ganhos sociais. O despertar da consciência nacional, da independência nacional, já é um ganho social que não aparece nas contas nacionais. Né? Você não vai entrar no IBGE. E vai haver ali uma série com. Mas, mas isso acontece. Né? Agora, em termos estritamente técnicos, você pode consultar. Até antes da crise de 2008, e depois da crise subsequente, a Venezuela melhorou significativamente seus dados sociais, seu panorama social. Erradicou a fome, o analfabetismo. São dados da ONU, feitos de forma mais ou menos independente. Então, enquanto aquele modelo funcionou, ele incluiu muita gente. Não é à toa que eles ganhavam eleições. Eles ganharam eleições, plebiscitos sucessivos. Porque essa é uma coisa que a gente perde de dimensão. Como a crise é muito forte, né, fica muito fácil criticar aquilo. Mas se você analisar racionalmente, o que, que é a Constituição da Venezuela? É a Constituição. Mais moderna que a América Latina tem em termos de direitos sociais, políticos, das minorias, em termos do papel da mulher. Né? Então houve avanços sociais, esses avanços foram, estão registrados nas contas nacionais, esses avanços foram interrompidos depois de 2011 e 2012, pelos acontecimentos que eu aqui busquei narrar. De forma tão breve com vocês. Nós não podemos sustentar que esse avanço continuou acontecendo. Pelo contrário, houve uma regressão muito grande. A situação econômica e social é muito grave na Venezuela hoje. Só não é mais grave porque milhões de pessoas deixaram o país. E... Mas sim, nós podemos afirmar que enquanto aquele projeto funcionou. E a base dele era a exportação de petróleo, pelo menos por mais alguns anos. O projeto foi interrompido também. Né? Houve uma melhoria sim, significativa do, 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 da situação social. O que não significa que eles, que eles resolveram todos os problemas. Eles resolveram alguns. Buscaram resolver alguns. Moradia, acesso à comida, escola barata, aumento das universidades. Outros problemas não foram tão bem resolvidos violência urbana, etc. É um país subdesenvolvido com poucos recursos. Não se esqueçam disso. Não é um país que que teve à sua disposição o um sistema colonial por 400 anos para acumular capital. Não é o caso da Venezuela. Ela estava na outra ponta do sistema. Né? E aí, com os meios de comunicação, veja, é, o, o Chávez e o governo Chávez, depois do Maduro, de fato... É, buscaram manter uma tensão entre a liberdade da oposição criticar, que é muito alta, e intervenções aqui e ali, fechando jornais, fechando canais, sempre sob alguma alegação que era é, definida em termos legais. De fato, a vocês são latino-americanos como eu e como o Chaves, vocês sabem qual que é o papel dos meios de comunicação nessa conversa toda o Chaves também sabia e evidentemente ele não agiu particularmente depois do golpe que foi instigado pelos meios de comunicação ele não agiu de forma inocente a partir de então então é claro que o governo vai ter uma posição que é um governo que é um presidente que sofreu um golpe ele não vai voltar à presidência e vai ter uma relação tão amigável com os meios de comunicação. Então, a primeira coisa que ele fez foi, é, evidentemente, montar um canal de televisão, Telesur, e ele assumiu o um papel preponderante. Ele ficava duas horas por dia conversando com a população. Estratégia de comunicação. Então, a, o que nós podemos dizer? Nós temos na América Latina os meios de comunicação que são avessos a esse tipo de experiência. O que, que eles querem? Eles querem você rezando dentro da igreja, pagando dízimo lá do seu auxílio emergencial. Recebe 300 reais, me dá 50. Que é tudo que tem na televisão brasileira hoje, como vocês podem observar. Cultura americana, violência, sexo, drogas e a religião, pior tipo de religião, que eu também não sou contrário à religião, mas é o pior tipo. Racista, conservador, machista. Então, claro que é claro que o governo vai para cima dos meios de comunicação de oposição também, porque não pode ficar assim. Eles não podem dar um golpe, jogar o país na guerra civil e nada acontecer no outro dia. Olho, olho, hein? Tem alguns aqui que não são brasileiros. O latino-americano, que não é brasileiro, ele tem pouco de menos de sangue de barata do que nós temos. Aqui no Brasil é muito sangue de barata. Numa Argentina, numa Venezuela, numa Cuba, já não tem tanto sangue de barata. Entendeu? Então, os meios de comunicação jogaram o país na guerra civil e teve uma resposta. Não foi como aqui. A nossa experiência aqui com os meios de comunicação: em que eles têm liberdade total. Total. Eles modificam a política do país em função dos, desses interesses que nós mencionamos agora há pouco. No caso da Venezuela, não. Permitiu-se a crítica, permitiu-se, etc. Tem uma liberdade de expressão, mas teve uma resposta também do governo criação de um canal público, né, forte, que chega em todas as casas. O presidente tem um papel proeminente nisso. E os setores que forçam demais a barra, o governo vai para cima deles porque é luta de classes. Existe uma coisa chamada luta de classe, não foi o Marx que inventou a luta de classe, ela existe em qualquer país. Então, ou você age de acordo com ela, ou você sofre um golpe e fica chorando depois, reclamando. Não é o caso da Venezuela, eles sofreram um golpe e foram para cima. Faz parte do conflito político, justamente também contra os meios de comunicação que pegam pesado demais, eventualmente, né? do ponto de vista até estritamente legal. Leiam lá o documentário A, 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 a Revolução Não Será Televisionada. Leiam, vejam esse documentário. Ele, ele, ele mostra exatamente o papel dos meios de comunicação no golpe e, e, e na desinformação constante que existe. Se você é uma pessoa de esquerda e chega no poder e não faz nada com isso, você não é uma pessoa de esquerda. É tão simples quanto isso. Fico por aqui. Bacana, Vitor. Muitíssimo obrigado. Acho que as suas respostas elas, elas complementaram de forma excelente a discussão que fizemos até então. Mais uma vez, eu agradeço o seu interesse e a sua disponibilidade para fazer parte da, da nossa disciplina e dessa atividade extensionista. E, por fim, eu chamo a atenção que a nossa próxima discussão, ela está agendada para o dia 15 do 6, ou seja, próxima terça-feira, às 14 horas. E o tema da nossa próxima discussão vai ser economia política mundial e o estudo da China, e a convidada da vez é a professora doutora Valéria Ribeiro, é, professora da UFABC, também professora do programa de pós-graduação em economia política mundial. É, chama a atenção, por fim... É, para o fato de que essa atividade extensionista ela faz parte dos eventos comemorativos decorrentes do aniversário de 10 anos do Bacharelado em Ciências Econômicas da UFABC. E ela é organizada pelo Programa de Pós-Graduação em Economia Política Mundial, pelo Bacharelado em Ciências Econômicas da UFABC, assim como pelo NIDS o núcleo de estudos estratégicos em democracia desenvolvimento e sustentabilidade da universidade federal do abc gente é isso é, boa tarde e nos encontramos aqui nesse canal na próxima terça-feira um gabriel nós ficamos online no ficamos online aqui no no meet é isso ficamos agora a gente passa para a sala de aula valeu gente obrigado